Hey, Britney! I have a gift for you. Hey, make a hole right now! I like you. Back! Make a hole. Back! I'm Britney, how are you? Hey, out of the way! Make a hole! Out of the way! Coloca a peruca aqui, ela vai falar com você. Vai falar com você. Será que ela fala? Tá bonito, hein? Você gostou, senhor? Tá bonito. It's a gift for you, Bruno. A little stamp. Eu gostaria de um little stamp. A little stamp. Pega um ângulo aqui. Ela tá lá já. Só na cadeira aqui. Pega lá, vamos! Olha lá, olha lá, não. Pega o rosto dela. Ela tá comendo ali o quê? Um prato de estrume. Eu vou lá tentar, vou entrar lá. Dá licença que eu vou entrar. Não desmonta, não, Arnaldo. Dá licença que eu vou entrar. Dá licença que eu vou entrar lá. Pode entrar. Pode entrar, você que está com fome. Não pode entrar, não? Eu ia só entregar um presente pra ela, não pode, né? Cadê ela que eu não tô vendo? Será? Na saída da frente. Ô, Arnaldo, você tá onde? Pega ela lá, cara. Pega ela lá. Pega ela lá. Tô esperando a Make a hole, gentlemen. Keep it moving. Keep it moving. You. You. Out of the way. You. The book is there. Out. Move. You, Britney. Look at me. I'm from Brazil. I love you. Turn around, man. I'm from Brazil. I love you. Turn around. I like your gift. I love you, Britney. Move. Move. This. Hey, back up. This gift. Back up. Back up. She wanted to get this gift for you. Arnaldo. You can take it, Britney. I feel sorry for you. Back. You go with him? Absolutely not this way. Britney, you can take it. Move. Britney, I like you. Britney. Out of the way. Out of the way. In my ear. Will you shut the fuck up? Yeah, there we go. Thank you, Britney. I'm from Brazil, I love you. I love you very much. And I would like to give you a gift. A gift, please. Vamos, Felipe. Gift for you, gift, Britney!